Mas então, hoje o nosso amigo Jason vai falar sobre o homem consciente. A nossa casa, né, que tem nas palestras públicas assim, o seu momento, que é o auge, acho que de todas as casas espíritas, que é nesse momento da palestra pública que a gente se coloca aqui em comunhão, né, com toda a espiritualidade da casa. A gente traz os nossos acompanhantes para também ouvirem as palestras, né? Nesse momento, eles também são orientados assim por nós, né? Isso aí nos ajuda muito mais do que muitas pessoas podem imaginar. E aliás, a palestra é a única coisa que não para na casa em dia nenhum. Um dia palestra, um dia de Natal, vai ter dia de Natal, vai ter palestra. E nós temos aqui então essa atividade, que é a palestra pública. Você vai mudar aqui para a gente colocar as atividades aqui, Marcelo? Atividades? Deixa gravando. Nós vamos falar então rapidamente sobre as atividades da casa, principalmente porque está sendo gravado e algumas pessoas podem assistir depois pelo YouTube, pelo Facebook, e aí vão assistir. E muitas pessoas acabam encontrando a casa através das redes sociais, porque eu mesmo morava aqui no Vila e vestia essa casa, eu não sabia que a casa existia, né? Então fui conduzido a chegar aqui. Vamos ler rapidamente as atividades da casa. Depois o Marcelo. Não, depois das atividades da casa, a nossa leitura oficial vai fazer a leitura da leitura preparatória. E na sequência, o Marcelo faz uma breve prece e eu passo a palavra para o Jesus, tá bom? Vamos lá. As atividades da casa, então, são a evangelização infantil, todo domingo, de 9 às 10h30. O estudo do Evangelho segundo o Espiritismo, toda segunda-feira, às 19h30. São 20 minutos de prece, só de oração aqui, para harmonizar a casa e aqueles que aqui vierem nesse intuito, toda segunda-feira à noite. O estudo sistematizado da doutrina, que é a parte de introdução e integração à casa, às terças-feiras, 19h30. Palestra pública seguida de passe, toda quinta-feira, às 20 horas. Nosso bazar beneficente funciona na sala 216. Para saber os horários, basta ligar para aquele número ali, 6199-884-2898. O chocolate fraterno, que é uma atividade desenvolvida na primeira terça-feira do mês. Então, na próxima terça já teremos, né, das 20 às 22 horas. Quem quiser participar, entre em contato através do nosso grupo lá de frequentadores, né, e a gente vai trocando ideias ali. Aí as pessoas vêm para cá, se reúnem, trazem sanduíches, chocolate quente. Daqui a gente vai para a UPA de São Sebastião fazer a distribuição, distribuir lá uma palavra, dar um conforto para as pessoas que estiverem lá. Projeto Almofadas do Coração, que acontece aqui na primeira e terceira quarta-feira do mês, onde são confeccionadas almofadas em formato de coração, são doadas nas redes públicas de saúde para aquelas mulheres que fizeram mastectomia, ajuda no conforto pós-operatório. O atendimento médico ambulatorial na quarta e sexta-feira do mês. O agendamento é feito através daquele telefone ali, 619-9274-0943. E é basicamente para atender aquelas pessoas que não conseguiram vaga na rede de saúde, né? E para um primeiro atendimento, temos aqui uma médica que dá esse acolhimento para a pessoa, dá o direcionamento, ela prescreve algum remédio imediato ali, até que a pessoa consiga uma vaga na rede de saúde. Bom, basicamente são essas as nossas atividades. Temos aqui uma biblioteca, gente, que fiquem absolutamente à vontade para pegarem o livro que desejarem e sem data, fique à vontade, sem data de devolução. Temos uma biblioteca bem ampla ali, apesar de parecer pequenininha, mas temos ali
tinha tudo muito bom. Fiquem à vontade para se servir dele. E também, quem quiser que a gente coloque o nome na lista de frequentadores da casa para receber os comunicados, tem um livro ali atrás, um caderninho ali, colocar ali o nome e o telefone. Temos também dois livros ali, de encarnados e desencarnados, para as nossas intenções. Quem quiser também pode escrever o nome ali das pessoas, dos entes que quiser ali alguma atenção, encarnados ou desencarnados. Ok? Pode passar? E aí, a Regina vai fazer para nós a leitura preparatória. Que não levanta, comer o pão que não produz, trajar o fio que tece, ampliar processos de reconforto que não inventa, colaborar na execução de programas que não planeja, utilizar veículos que não fabrica, medicar-se com elementos que desconhece. Todas essas operações consegue a pessoa humana efetuar, ignorando muitas vezes onde o bem, onde o mal, onde a sombra, onde a luz. Devemos convencermos, no entanto, de que para libertar-se efetivamente diante da vida, a criatura terrestre há de raciocinar com a própria cabeça. Ninguém pode viver a toda hora com discernimento emprestado. É por isso que somos chamados na doutrina espírita a estudar instruindo-nos, e pela mesma razão advertiu-nos Jesus de que apenas o conhecimento da verdade nos fará livres. Se aspiramos assim à conquista da emancipação espiritual para a imortalidade, é forçoso que cada um de nós desenvolva, com esforço próprio, as sementes da verdade que traz consigo. Albino Teixeira. Mensagem do livro Caminho Espírita. Agora fazer uma prece preparatória para o nosso trabalho dessa noite, nossa palestra. Que nós mantenhamos nosso pensamento elevado ao nosso Pai Celestial, rogando ao Mestre Jesus a sua presença entre nós, confiando em sua promessa de que onde dois ou mais estivessem reunidos em teu nome, ali ele estaria. Sabendo disso, só agradecemos esta oportunidade bendita de estarmos aqui reunidos em boa vontade, porque tua paz se faz em nossos corações e nesta abençoada casa. E neste momento bendito, a tua luz e teu equilíbrio envolva nosso irmão que vem a nós trazer a palavra do Evangelho para reconfortar aqueles que aqui estão encarnados e desencarnados. Que tua luz e tua paz e teu equilíbrio estejam no coração deste querido irmão, para que de sua boca, em sintonia com o plano espiritual, toque a harmonia do Evangelho. Gratidão, Senhor, por estar conosco. Gratidão, Senhor, por nos trazer e vivenciar o teu Evangelho junto conosco. Que assim seja. Obrigado. Obrigado. Ah, tá joia. Boa noite, meus irmãos. Boa noite, meus irmãos. Que a paz de Deus esteja conosco hoje e sempre. Durante o preparo do tema da noite de hoje, muitas reflexões nos vêm à mente, muitos insights, muitos questionamentos de como conduzimos o nosso dia a dia, falar um pouquinho mais alto para não conduzir, né? De como conduzimos o nosso dia a dia, de como conduzimos os nossos pensamentos, as nossas ações, de como lidamos com os nossos irmãos e como lidamos
conosco mesmo. E durante esse estudo, em que vamos conversar hoje, especificamente sobre o livro O Ser Consciente, de Joana de Ângeles, é um livro maravilhoso que nos traz muito conhecimento, que nos traz muitas informações que nos auxiliam nessa jornada de aperfeiçoamento, nessa jornada de crescimento espiritual, de burilamento íntimo, onde a gente faz aquela introspecção, aquela análise interior, aquela análise interna, para que assim a gente possa refletir, a gente possa progredir e emanar todo o sentimento que Joana de Ângeles coloca no livro, que Divaldo Franco nos traz através da sua psicografia, e o Espiritismo nos conduz a ter. E Joana de Ângeles começa no capítulo 10 dizendo que Gurdjieff, que é um psicólogo russo, diz que o homem tem dois estados em que se apresenta em decorrência do seu nível de consciência, adormecido e desperto. E ele já traz essa reflexão para a gente entender que o nosso processo evolutivo realmente ele não é totalmente linear. Tem momentos que a gente vai estar um pouco mais sonolento, tem momentos que a gente vai estar mais despertos, compreendendo melhor todas as lições, vivenciando melhor todas as lições. Tem momentos que a gente pode, devido ainda ao nosso estado atual, escorregar um pouquinho, caminhar, conseguir, indo ao encontro do nosso crescimento. Ela diz mais que despertar significa identificar novos recursos ao alcance, descobrir valores expressivos que estão desperdiçados, propondo-se significados novos para a vida e antes não percebidos. Nós notamos essa mensagem de Albino Teixeira, exatamente isso. Nós podemos usufruir de tudo que está ao nosso alcance. Comer o pão que nós não fabricamos, adentrar casa que não como nós que construímos, mas não podemos esquecer, em nenhum momento, em que a nossa obra íntima não pode ficar à mercê de influências externas. Ela tem que ser uma obra que é criada dentro de nós, com os preceitos, com as orientações, seguindo os exemplos de Jesus, seguindo os exemplos de vários outros emissários que vieram até nós, que deixaram as mensagens para que nós possamos estudar, internalizar, compreender e assim conseguir construir tijolo a tijolo, degrau a degrau, passo a passo, tudo aquilo que precisamos para que assim a gente consiga enxergar, que a gente consiga criar a nossa consciência, que a gente consiga despertar para a nossa realidade, que é a realidade de um ser imortal, de um espírito imortal. Estamos em um momento de transição, estamos num momento de aprendizado, estamos num momento de evolução, onde todas as leis, todos os estudos, nos são válidos para cada aprimoramento. Então, cada estadia que fizemos aqui na Terra, ou que faremos aqui na Terra, ela serve para um aprendizado. E a gente deve aproveitar cada momento de aprendizado para aprender, para vivenciar, para praticar e, acima de tudo, para ensinar. Porque nenhum conhecimento ele deve ser adormecido dentro de nós. Como já dizia o próprio Evangelho, né? Não se coloca a luz debaixo do alqueire. Ela precisa ser difundida, ela precisa ser propagada para que ela ilumine o nosso caminho, que ela ilumine o caminho de quem está conosco ao nosso lado e que ilumine também os passos de quem vem atrás de nós, nos seguindo, utilizando dos nossos conhecimentos também, por que não, como exemplo de progressão. Chico Xavier disse uma vez que quando estendemos a mão a uma pessoa, não é só aquela pessoa que estamos ajudando. Existe uma infinidade de pessoas que não enxergamos, que não temos conhecimento, nem noção do alcance desse auxílio. Seja ele através da palavra, seja ele através de uma doação, seja ele através de um simples sorriso, de um bom dia, de um abraço, perguntando como que a pessoa está. Várias outras pessoas estão sendo ajudadas. A gente não tem
a real dimensão desse alcance. Porque toda pessoa tem um familiar, tem um amigo, que tem um familiar, que tem um amigo. Então, uma obra, uma assistência, um auxílio, ele se estica. E podemos dizer que quase ao infinito. E continuando, Leon Denis, no livro O Problema do Ser, do Destino e da Dor, traz uma reflexão acerca disso. Pode-se alcançar esse resultado do despertar por processos diferentes, pela ciência ou pela meditação, pelo trabalho ou pelo exercício moral. O melhor processo consiste em utilizar todos esses modos de aplicação, em completá-los uns pelos outros. O mais eficaz, porém, de todos, é o exame íntimo, a introspecção. Ele diz um pouco mais de uma passagem de Vitor Hugo. É dentro de nós que devemos olhar o exterior. Então nós podemos usar a ciência através de seus estudos. Nós podemos usar a meditação, aquele momento que nós paramos e refletimos sobre o nosso dia a dia, aquele momento que paramos, como hoje estamos aqui, que durante a música, se me permite falar assim, foi maravilhoso. O clima dentro da casa ficou muito acolhedor e maravilhoso. Esse é o momento de reflexão. Esse é o momento de meditação. Eu não preciso ficar parado num canto, de olho fechado, com aquela pose, né, de meditação. Esse momento que aqui estávamos, em oração, em canção, é um momento de meditação. É um momento que podemos também repetir como está sendo o nosso dia a dia, como que foi o nosso dia, como é que foi a nossa semana, como é que vai ser amanhã, o que é que eu posso fazer amanhã diferente do que eu fiz hoje, trazendo para a minha consciência que o melhor que eu posso fazer amanhã, o que está ao meu alcance, o que eu posso fazer, a quem eu posso estender a mão em um determinado momento do dia. Então, todo esse momento, toda essa meditação é o que Leon Denis nos traz. Então, eu posso usar a ciência através da sua literatura, posso usar a ciência espírita através também de várias pesquisas, vários estudos e várias obras que estão disponíveis. E eu posso usar tudo para que a gente consiga esse despertar, que a gente consiga abrir os olhos e realmente enxergar a vida maior, a vida espiritual. Seguindo aqui, eu ia fazer uma apresentação, só que não deu tempo de fazer. Eu peguei a colinha aqui das minhas coisas. Joana de Ângeles continua dizendo que nós, seres humanos, temos ainda uma grande preferência pela distração. Apesar de tudo o que nós temos hoje para o nosso crescimento, para o nosso burilamento, apesar de várias obras, a biblioteca está aqui como testemunha, que temos ao nosso alcance, ainda nos distraímos com facilidade. O mundo nos traz essa distração dia a dia. Seja ela com o telefone, vendo redes sociais, seja com as preocupações que não estão ao nosso alcance resolver, mas a gente acaba se preocupando, trazendo tormentos, trazendo angústias, trazendo ansiedade, trazendo síndromes até de pânico, pensando em como que vai resolver algo que não está no nosso alcance resolver. Não nesse momento. Pode vir a estar amanhã, depois, semana que vem, mas a gente já projeta a nossa mentalidade naquele ponto e esquece de enxergar o que está ao nosso alcance. Esquece de enxergar aquilo que podemos fazer para começar a resolver uma determinada situação. E é o que Joana de Ângeles coloca aqui. Que há uma generalizada preferência humana pelas distrações, pela fuga da realidade, consumindo-se tempo e saúde no secundário, com desconsideração ou por ignorância do essencial. Muitas vezes a gente realmente esquece do essencial. Não é porque queremos. É que fomos meio que condicionados a isso. O mundo nos condiciona a isso. Eles nos põem num modo tão acelerado que a gente acaba esquecendo do essencial. A gente esquece. E por isso que esse momento e que estamos aqui, ele é primordial. Ele é essencial. É o momento de desacelerar. É o momento que a gente para,
respira, desacelera, reabastece nossa energia, né? Recarrega nossa bateria, enche o tanque para que a gente siga durante a semana e para a semana que inicia. E ela continua, harmonizando-se aspirações e lutas. O que que aspiramos? O que que desejamos? O que que queremos? Quando estamos aqui, hoje, ouvindo uma palestra, ou quando estamos num estudo sistematizado, num estudo aprofundado da doutrina espírita, ou quando estamos numa literatura espírita, ou quando estamos no Evangelho, no lar, qual é a nossa aspiração? O que que buscamos? E como que isso pode nos ajudar, nos auxiliar a fazer crescer? Eu estou aqui só por estar? Ou estou aqui buscando algo a mais? Eu tenho certeza, estamos aqui buscando algo a mais. Todos estamos aqui buscando um pouco mais de conhecimento. Estamos buscando compartilhar um pouco mais de conhecimento. Estamos buscando fortalecer os nossos corações com o amor puro. É o amor de Deus, de Jesus, para com todos nós. O homem consciente vive integralmente todos os momentos, todas as ações, todos os sentimentos e todas as aspirações. Então, quando temos a consciência do que nós hoje buscamos, porque nós adentramos a casa espírita, porque buscamos espiritismo, e temos essa consciência, os nossos atos, as nossas ações, os nossos pensamentos são direcionados para isso, para que a gente vivencie, para que a gente pratique. Conosco, com nosso irmão, com os nossos familiares. A gente sabe que muitas vezes o dia a dia, o convívio, gera uma perturbação, uma dificuldade. A gente sabe, é natural. Estamos aqui para esse aprendizado. E essas dificuldades, esses desafios, são impostos porque Deus sabe que hoje nós temos as condições de entender, superar e transformar o desafio em aspiração, o desafio no sentimento, o desafio nas ações bem direcionadas. Ela continua dizendo que remanescem da infância física traços de insegurança e conflitos perduram na idade adulta, em razão da falta de maturidade psicológica do ser, expressando-se como apego às coisas e pessoas, com a consequente rejeição de si mesmo, instabilidade emocional e desajuste social. Nesse momento, eu vou pedir um parênteses, que é um conceito interessante, sobre o autoconceito, trazendo muito aqui ao que Joana de Ângeles diz, que muitas das ações remanescem da infância. O nosso autoconceito, ou seja, aquilo que eu penso sobre mim, ele vem desde o nosso nascimento, praticamente. Principalmente ali na idade dos 3 a 5 anos, onde ouvimos muitas coisas, aprendemos muita coisa através do olhar, dos exemplos, de dentro de casa, de exemplos de escola. Então a gente vem trazendo esses conceitos, e esses conceitos que a gente vê, ouve, fala, muitas vezes a gente assume como verdade, mesmo não sendo. E a gente assume isso como verdade. E isso se arrasta conosco. É o que Joana de Ângeles traz aqui. Remanescem na infância físicas traços de insegurança e conflitos que perduram na vida adulta. Muitas vezes esse autoconceito é influenciado, para quem acredita, até no horóscopo. Tem gente que gosta de olhar o horóscopo todo dia de manhã para saber o que esperar do dia, né? Então, não faz nada sem ter antes lido um horóscopo. Então, nós temos vários autoconceitos. Não é um autoconceito. Eu tenho um autoconceito com o meu peso, com a minha altura, com a minha idade, daquilo que eu posso fazer, daquilo que eu não posso fazer. Então, eu começo a criar, em cima disso, a minha autoestima. Então, se o meu autoconceito do meu peso é meio que me criticar, ah, não, eu estou muito acima do peso, meu cabelo está grande, não que não esteja, mas
Se eu começar a pensar muito nisso, a minha autoestima tende a cair. Por quê? Eu não estou gostando de mim. Então, a minha autoestima, ela é caracterizada pelo quanto nós gostamos de nós mesmos. Parece até egoísmo, né? Passar, eu gosto de nós, mas é a verdade. Se eu não gostar de mim, como é que eu vou conseguir amar o meu irmão? Como é que eu vou conseguir amar ao próximo? Como é que eu vou conseguir amar alguém? Se a minha imagem, se a minha autoimagem é totalmente ruim. Então, quando a gente reflete sobre essas ações, sobre essas informações, sobre o que Joana de Ângeles traz, muitas informações vêm a nós. E a gente para e reflete. E fica repetindo. E aconteceu muito comigo durante esse preparo. Eu fiquei repetindo durante muitas coisas. O que é que eu vinha buscando? O que é que eu estava querendo? Por que é que muitas vezes a gente perde noites de sono buscando algo que no final não vai contabilizar para nada? Que no final não vai contar para nada? E eu deixo de lado o que é essencial, como eu disse na mensagem. Então essa reflexão precisa passar pelos nossos pensamentos. O que é que nós estamos buscando? Né? Como é que está a minha autoimagem? Como é que está a minha autoestima? Como é que está o meu medo? Eu também não posso deixar de dizer do medo. Porque muitas vezes o medo, ele pode ser benéfico, que vai nos fazer andar com prudência, ou ele pode ser paralisante se eu deixo ele inflar dentro de mim. Então eu tenho medo de fazer algo, eu tenho medo de participar de uma ação de caridade, eu tenho medo de série de ações, eu posso estar paralisado. Então se na nossa infância, voltando aqui ao conceito da Joana de Ângeles, nós, em algum momento, tivemos o medo ou do fracasso, de não conseguir fazer alguma coisa, de não poder fazer alguma coisa, ou até do medo da rejeição. E esses medos, eles se juntam, ele amplifica. Ah, eu tenho medo de falar em público, eu tenho medo de cometer erro, eu tenho medo de ter vergonha, eu tenho medo... Eu começo a criar uma série de medos e que meu estado psicológico fica prejudicado. O meu autoconceito, o meu autoamor fica prejudicado. E eu não consigo trazer para a consciência o que Jesus nos ensina, que a espiritualidade superior nos traz, para nos relembrar. Por isso eu quis abrir aqui esse parênteses para falar sobre essa passagem, sobre esse tema que é tão específico, porque ele usa muito dessas ações. Será que o medo na minha infância, do que eu ouvi dentro de casa, na escola, com os coleguinhas, pode hoje estar refletindo nas minhas ações, impedindo que eu faça algo? Ou pior, fazendo que eu viva de uma aparência de ter em vez de ser, que também está dentro do livro, que é o próximo tópico, né, do João de Anjos, no mesmo capítulo, ter e ser, e a gente coloca um parênteses, né, do parecer. Além de não, às vezes nem tem, mas quer parecer ter, né, e vive nesse estado de aparência, esquecendo do nosso compromisso maior. E ela continua. Usando os conhecidos mecanismos de evasão da responsabilidade e sentindo-se fragilizado, o indivíduo busca a autorrealização fixando-se em valores externos. Então, para eu fugir desses mecanismos, eu posso tentar buscar algo externo. Eu começo por uma busca desenfreada por algo externo. Quero ter uma roupa melhor, um sapato melhor, um carro melhor, quero tudo de melhor, vivendo de uma forma até mesmo egoísta, fugindo dessa realidade, porque se eu tenho medo de um relacionamento, medo de rejeição, eu preciso ter mais para que as pessoas se aproximem de mim. Mas eu tenho medo que as pessoas se aproximem de mim pelo que eu tenho, não pelo que eu sou. Aí cria um conflito dentro de nós que vira um turbilhão. Vira um turbilhão. E se a gente se encontra nesse estado, é o momento de parar, respirar e ressignificar tudo. Entender o que aconteceu, que muitas vezes eu digo com
quase certeza absoluta, quase certeza absoluta não existe, né? Eu digo com convicção que muitos dos acontecimentos da nossa infância não foram por maldade ou propositais. Foram por desconhecimento. Até mesmo por ignorância de não saber, de não conhecer, porque são crianças. E a gente assumiu isso como verdade. Então, cabe esse momento de parar e refletir e ressignificar. Falar, cara, o que aconteceu serviu de lição para quem eu sou hoje. Mas quem eu sou hoje vai construir o que eu sou amanhã. Ele vai me ajudar a construir o amanhã. A gente ressignifica esses sentimentos. A gente ressignifica essas emoções buscando esse crescimento. Entendendo. Cara, não foi de propósito. Não foi de maldade. Eu não sou aquilo que eu penso que eu sou. E muitas vezes nossa autoimagem é tão destrutiva, né, que a gente pensa que é algo que não é. Então a gente começa a refletir sobre isso e fala, não. Jesus veio aqui para nos dar uma única lição. Amar a Deus acima de tudo e ao próximo como a nós mesmos. Então amar a nós. Para amar o próximo. Para que a gente consiga amar a Deus. Carlos Flores Pastorino, no livro do Divaldo de Franco, traz uma informação muito válida. Cada vez mais torna-se urgente a descoberta de quem se é, quais são as suas possibilidades de iluminação e os melhores caminhos a seguir na tentativa do autoencontro. Enquanto esses valores profundos do espírito não forem adquiridos ou, pelo menos, identificados, permanecerá uma significativa insegurança interior, geradora de ansiedade e de expectativa, de busca do insignificante e transitório de frustração e mal-estar. Então, se a gente não parar para buscar o nosso conhecimento, o nosso autoconhecimento, a gente pode estar gerando, andando nessa insegurança interior. E como que a gente traz, ou como que a gente começa a caminhar em busca do autoconhecimento? O livro dos Espíritos traz essa questão. Você lembra o nome do dela? Exatamente. Obrigado. Na questão 919, pergunta, né? Ela até pergunta à espiritualidade superior qual é o caminho para que a gente consiga identificar em nós mesmos, né, o mal e domar essas tendências, onde eles respondem, conhece-te a ti mesmo. E Kardec, não satisfeito com essa resposta, vai mais a fundo. Tá, dizer conhece-te a ti mesmo é fácil. Como que eu consigo me conhecer? Como que eu consigo saber quem eu sou realmente? E Santo Agostinho traz duas folhas, uma resposta maravilhosa. Eu não vou ler as duas folhas, até para vocês não cansarem da minha voz. Eu vou resumir ela aqui ao máximo. Santo Agostinho, ele traz uma reflexão muito importante, muito bonita. Ele diz que, faça como eu fazia. Todas as noites, passava em revista o que ele fez durante o dia. E questionava a sua consciência. Se o que ele fez foi bom ou não tão bom. E o que ele podia fazer para melhorar no dia seguinte aquilo que não foi tão bom. E como que ele poderia melhorar mais ainda aquilo que estava bom. Não satisfeito só de falar assim, interroga a sua consciência. Porque a gente sabe que às vezes as perguntas que nós fazemos para nós mesmos são aquelas perguntas fechadas, né? Ah, eu fiz o mal hoje? Não. Eu fiz o bem? Não sei. Aí fica aquela resposta vaga. Então, eu não estou questionando a minha consciência de algo do que eu fiz, né? Até porque o nosso próprio ego vai responder positivamente para a gente. Ele não vai responder a nossa verdade que a gente quer ouvir de nós mesmos. Ele vai responder o que é bom para a gente. Então, cabe a gente fazer a pergunta, como ele diz aqui, de forma mais clara, mais ampla, para que a gente realmente faça essa introspecção, para que a gente realmente faça essa autoanálise. Não é perguntar somente de noite, será que eu fiz o mal hoje para alguém? Cara, não sei.
você perguntar isso hoje para mim, dessa forma, eu posso tentar relembrar meu dia durante o expediente de trabalho, durante o trânsito. Não, trânsito não. Durante o expediente de trabalho. Eu não vou identificar o que eu fiz. Porque são tantas coisas no nosso dia a dia que acaba que a gente não identifica. Mas a gente faz uma pergunta mais clara. O que eu fiz para fulano, ou para ciclano, ou para beltrano, que possa ter prejudicado? Então a gente já faz uma pergunta mais aberta. Aí cabe uma reflexão. Olha, realmente, você falou de uma forma mais ríspida, ou você não deu atenção que deveria ter dado naquele momento, a gente começa a ter esse diálogo, né, com nós mesmos. No primeiro momento, parece até um pouco assim, nossa, que doideira, vou ficar conversando, mas é verdade. É o melhor momento que a gente tem de refletir sobre as nossas ações. É quando a gente faz essa revista. E no dia seguinte, a gente se esforce um pouco mais para corrigir. Se eu não conseguir corrigir, se eu ainda não tenho aquele ímpeto de chegar e falar, cara, poxa, me desculpa pelo que eu fiz ontem, porque às vezes é difícil. Eu reconheço que é difícil, não é fácil. A gente chegar e pedir uma desculpa, às vezes até a pessoa vai estranhar, fala, oxi, como assim? Então, se eu não consigo, eu posso fazer isso por oração. Uma vez eu ouvi essa frase no Santo Espírito André Luiz, lá no Guará, e eu fiquei refletindo muito sobre esse tema. É, cara, será que se eu ficar orando pela pessoa, vai surtir algum efeito? E se me permitir, um minutinho, eu vou contar uma história. Eu tinha entrado no trabalho e um colega de trabalho meu, a gente não conseguia se bater de frente. Não dava. Saía faísca. E eu fui ao centro, assisti uma palestra, o paciente falou isso, olha, se você não tem condições ainda de pedir perdão, até porque você não tem conhecimento, das vezes, muitas vezes, do que aconteceu, comece a fazer uma oração pela pessoa. Eu falei, tá, não vou perder nada. Eu vou estar no momento de oração, não vou estar perdendo nada. Ótimo, vamos fazer. Comecei a fazer oração. Um dia, dois dias, três dias. Não é de imediato, tá? Não é assim, na sala de dedo vai acontecer. Mas se a gente tiver essa perseverança, a gente colhe os frutos. Então, fiquei um dia, dois dias, uma semana, duas semanas, um mês, dois meses. Hoje, nós somos grandes amigos. Saímos juntos, conversamos, brincamos. Hoje, somos grandes amigos. De quem, no passado, saía faísca, hoje nós somos grandes amigos. Então, quando a gente tem esse momento assim, cara, eu não sei. Muito provavelmente, pode não ter sido nessa existência. Pode estar vindo algo de um passado que eu preciso me reaproximar. Se eu não tivesse o conhecimento da doutrina espírita, se eu não tivesse ouvido aquela palestra naquele dia específico, muito provavelmente hoje a gente continuaria sendo não amigos. Continuaria sendo, saindo com a isca, se não acontecesse algo pior. Mas naquele momento específico, aquela palavra me auxiliou. Então, quando a gente vem a Santo Agostinho, lê essa passagem, reflete sobre essa passagem, a gente consegue entender que, sim, os nossos pensamentos conseguem transformar a nós e ao próximo. Conseguem transformar a nós primeiros porque nós começamos a agir de forma diferente. Se eu não fizesse as minhas orações, com certeza eu não agiria de uma forma que eu estava agindo. Então eu começo a modificar a minha atitude, o meu comportamento, a minha palavra, o meu tom de voz para com a pessoa. Depois, ela começa a receber isso. Ela começa a perceber, ela começa a receber e ela também se transforma. Então, é somente reflexão. O que é que eu fiz hoje? Quem que eu posso ter magoado hoje? Que brincadeira que eu posso ter feito que gerou um mal-entendido ou que gerou um mal-estar que eu posso, em oração, pedir desculpa, se eu ainda não tiver a condição de pedir desculpa pessoalmente para a pessoa. Trazendo isso para a nossa consciência, como diz Joana de Ângeles, nós vamos estar despertando.
nós vamos estar acordando para a realidade espiritual, sabendo que os nossos pensamentos transformam as nossas ações, que transformam o nosso comportamento, que transforma todos os que estão ao nosso redor. Tudo começando na consciência, no pensamento, no sentimento, na ação. Isso a gente consegue amplificar. Isso com o tempo, gradualmente, a gente consegue exercitar. Porque é uma jornada. Eu preciso perseverar, eu preciso seguir, preciso continuar. Mesmo que o resultado não seja da forma ou no tempo que eu gostaria. O tempo de Deus não é o nosso. Deus sabe perfeitamente o tempo correto de tudo acontecer. Não cai uma folha sem que ele saiba, né? Não é o nosso tempo, mas a gente tem que perseverar. A gente tem que ter a nossa fé. A gente tem que acreditar que as nossas orações, que os nossos pensamentos vão nos ajudar a transformar. Nós, para melhor. Quem nos acompanha, para melhor. E quem sabe, quando isso se amplificar, a Terra será não mais prova e expiação, será um planeta de regeneração, um planeta mais evoluído. Como o nosso tempinho já chegou, passa rápido, né? E já chegou, eu agradeço a todos pela paciência de me ouvir nesse momento, desejando um ótimo feriado, uma ótima Páscoa, que esse momento de relembrar a passagem de Cristo na Terra não seja só o Calvário. Seja o exemplo de vida que ele nos deixou. Esse legado que precisa ser relembrado. Não a crucificação. Os seus ensinamentos. O amor dele para com todos nós. E culminou nesse ponto. Muita paz e uma excelente noite.